Fala galera, beleza? Mais que dois aí na área, trazendo mais um unboxing para vocês. Hoje eu vou fazer um unboxing de um teclado da Xiaomi que eu recebi esses dias, tá aqui um tempo parado, só tive tempo de gravar agora e eu vou fazer essa unboxing aí para vocês. Mas antes de fazer o unboxing, deixa eu falar um assunto aqui muito legal. Depois desse vídeo que eu postei do drone, eu percebi que choveu inscritos, acho que tive mais ou menos 50 a 60 inscritos, cara. Eu fiquei muito feliz, falei, caralho, mano, o bagulho tá aumentando aqui do nada, velho, não entendi direito, tá ligado? Falei, mano, por que tá aumentando desse jeito? Não sei, eu acho que foi o tipo de vídeo que vocês gostaram, que eu troquei a câmera, coloquei a câmera de lado, e eu queria agradecer, muito obrigado mesmo por esses inscritos, parabéns, legal que vocês estão gostando dos conteúdos do canal, e a gente vai trazer mais conteúdo aí, a gente tá preparando uns roteiros novos, e a gente vai estar trazendo bastante conteúdo aí pro canal, para trazer uns vídeos legais aí para você. Vamos pro unboxing. Bom, vamos abrir o pacote. Vamos abrir aqui rapidão. Esse teclado foi taxado, tá, gente? Ele taxou para mim, se eu não me engano, R$97. Um negócio assim. Mas vale muito a pena, que é um teclado muito lindo mesmo. Só lá pela página que eu tava olhando já deu pra ver que ele é muito bonito. Vamos terminar de abrir aqui. Caixa muito linda, veio perfeita a caixa, sem nenhum amassadinho. Só aqui na pontinha aqui, mas tranquilo. Muito lindo esse teclado. Vamos abrir aqui. Uma taxa tranquila, uma taxa justa de ser cobrada por um equipamento tão bom. Eu gosto pra caramba dessa marca da Xiaomi, é uma marca chinesa muito boa. Manual, vocês podem entender aqui, ó, tá bem explicado, dá pra ler, né? Ó, chinesinho aqui, beleza, fácil de ler. Teclado, veio bem embalado, veio uma proteção aqui de plástico. Temos aqui cabo, é uma coisa boa desses teclados que estão vindo mecânico, que ele tá vindo com o fio destacado, ó. O fio vem o mini USB. Isso é muito legal, porque se quebrar com o uso, zoar, você não perde o teclado, você vem e pluga outro cabo aqui. Isso é muito interessante. Nossa, cara, que teclado muito foda, velho. Ele é pesado, ó. Ele é todo feito de alumínio. Aqui atrás pode ver um cinza meio chumbo. Muito lindo. Ele é todo feito de alumínio. Ele tem uma placa aqui onde fica as teclas, é o switch vermelho. Esse aqui é diferente do outro que eu trouxe, que era switch azul. Vamos ver o barulho, se é... o barulho é mais alto, parece, dessa tecla aqui. Mas, cara, muito lindo esse teclado. Xiaomi, como sempre, trazendo produtos de qualidade. Sempre trazendo produtos de alta qualidade. Aqui tem um plastiquinho, eu não vou tirar, tá? Só vou destacar aqui pra gente ver. Aqui em cima ele vem um preto piano. Brilhante, tá vendo? Cara, muito lindo. Ele não é RGB, né? Que não é aquele que fica mudando de cor, mas ele tem um LED por tecla. E é branco. Ele acende branco. E, meu, muito lindo. Gostei muito. Esse teclado vai estar à venda. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Para quem quiser, tiver interesse, vou estar lá vendendo esse teclado. Gostei demais desse teclado. É um pesado. Olha, vamos colocar ele aqui para ver. Ele tem aqui a parte para deixar ali em pezinho. Cara, que teclado bonito, ó. Ele é pequeno, ele não tem o teclado numérico aqui do lado. Cara, muito gostoso esse teclado. Muito legal mesmo. Ó, aqui entra a porta USB. Deixa eu testar aqui para vocês. Eu vou desplugar aqui e vou ligar ele pra gente ver a cor que fica. Eu vou ligar no notebook aqui do lado pra gente fazer um teste. Pera aí. Vou fazer um teste na prática. Vamos ver se já tá tudo funcionando. Nossa, por que acendeu vermelho?
Cara, na descrição lá do anúncio, vocês estão conseguindo ver? Tava que era branco. Será que ele consegue trocar para outra cor? Não tava especificando no anúncio. Deixa eu ver aqui. Então ele não é branco, ele é vermelho. Cara, eu não sei se dá pra trocar aqui. Deixa eu ver. Não. Então ele é todo... Nossa, pior que ficou bonito pra caramba, vermelhão, hein? Poxa, olha. Esse preto... Ó, amor. Esse preto com... Né? Esse preto com vermelho ficou muito foda. Olha. Ficou muito bonito. Só que eu não sei se dá pra trocar a cor. Falou que era branco? Não sei. Deixa eu ver se eu consigo tirar uma tecla aqui. Tá bem fixo. Caramba, cara, não sei porque ele tá com essa cor. Então beleza, então ele é vermelho. Bom saber. Bom saber que no anúncio eu vou colocar que é vermelho. Porque eu comprei branco, mas beleza, é lindo do mesmo jeito, cara. Muito bonito mesmo. Tá de parabéns, ó. Tecladinho fantástico. Então, galera, esse foi o unboxing desse tecladinho maravilhoso aqui da Xiaomi. Gostei demais mesmo. Dá até vontade de ficar pra mim, mas no momento não vou ficar com ele. Quem sabe na minha próxima máquina, no meu setup gamer, eu coloque uma belezinha dessa. Muito show de bola esse teclado. Muito lindo, gostei demais. A qualidade da Xiaomi é sensacional, cara. Vou deixar aqui na descrição o link. Eu faço a venda nele pelo Mercado Livre, dá para você parcelar, pagar à vista. O frete é gratuito e ele vai estar disponível para venda. Lá tem a descrição dele. Só trocando, lá não, vou ver se eu consigo trocar no anúncio, que lá tá falando que a cor do LED é branca, mas não é. A cor do LED é vermelha e ficou muito louco a cor vermelha, cara. O pretão com essa tecla vermelha ficou muito foda. E é isso aí, galera. Esse foi mais um vídeo. Curta, se inscreva, compartilha. Vocês estão ajudando pra caramba o canal, cara. Vamos trazer mais conteúdo legal aí pra vocês. Até mais. Tchau, tchau.